Say that something. Vamos pra ganhar o Ratinho falou vai aqui, vai Ratinho. Ele está indo começar a comida. Uma companhia vai ganhar. Sempre ganha. Ganhou o McQueen! Ganhou o Vox! Ganhou o McQueen! Campeão McQueen! Sim, campeão McQueen! Você vai de novo? Não! Não! Vai! Como é que é? Ele não, nós contamos que não. Ih, já bateu. Vai, muito rápido. Vai, mas quem tá ganhando? Vai, uma ideia. Vamos jogando ali. Vamos, olha, sai aí jogar assim. Vou pegar o carro. Quer ver? Uhul! Começa a corrida. A Kombi começa a disparar na frente. Por enquanto, o Calhambeck Hot Wheels vai acelerando. Lá pelo lado de lá, vai indo o McQueen, que ganha uma grande distância agora. Será que a Kombi vai reagir? A Kombi está reagindo a Kombi. Calhambeck também entra por lá, a Kombi agora passa novamente. Calhambeck vai na frente, a Kombi de novo, lá na ponte, largou o McQueen. Com muita velocidade, vai conseguindo, vai, será que ele vai vencer? Calhambeck também largou a Kombi para trás, que insiste, será que ele vai chegar perto? Opa, a Kombi está tentando, opa, o Calhambeck atravessou na frente da Kombi. E o McQueen saiu pela ponta, enquanto os dois reduziram a velocidade. O McQueen vai correndo, agora a Kombi conseguiu se desvencilhar. O Calhambeck foi indo, correndo, a Kombi agora vai tentar reagir, passar na frente do Hot Wheels. Conseguiu passar, o McQueen está ficando para trás, percebam que o McQueen está lá, McQueen arrancou, chega, subiu a rodinha na frente. Acho que quem vai vencer vai ser o McQueen. Opa, começou a reação novamente, o Calhambeck vai indo, Hot Wheels, a Kombi está indo atrás, McQueen despontou lá na frente, vai indo, McQueen vence a corrida. McQueen vence a corrida, é o grande